ter um torneio que tramei numa época de voleibol de praia, em família e numa festa. Quer para os atletas, quer para quem é que ajuda na organização, a gente vê isto como um divertimento e uma paixão imensa. Como organizador, é um prazer proporcionar isto a todos os atletas. Foi um grande privilégio e honra ter sido madrinha do BVC. É um torneio a qual eu tenho um carinho muito especial. Este ano em particular fiquei muito feliz de ver muitas caras novas cá, muitas meninas da formação. É uma grande aposta do voleibol madeirense, que se motive muito estes jovens, porque eles é que são o nosso futuro. E são estes torneios como o BVC que lhes faz dar também um novo ânimo para a próxima época. E depois também um privilégio muito grande, porque já joguei com a minha filha, jogar com a minha irmã pela primeira vez e que não queria jogar, ainda assim vos aqui campeãs, ou seja, e no último ano em que eu também estou ligada ao voleibol, ou seja, melhor não podia ter sido. O meu muito obrigada, muito grata a todos, e à minha irmã, à minha família, por este momento. Sim, em termos de organização também, sem dúvida, que é notório o esforço que todos fazem para que isto corra bem. E este ano foi o resultado disso, porque foi um recorde a nível de atletas inscritos, a nível de equipas. E isso só demonstra o quanto as coisas são bem organizadas e por isso faz com que as pessoas queiram estar aqui, queiram participar. Nós fomos exemplo disso, viemos no primeiro dia para as quadras e o peixinho ficou porque realmente estava muito bem e inscrevemos à última hora para as duplas. E é isso, o BVC é isso, é a organização, é a vontade das pessoas estarem e eu gosto da modalidade. Por isso só tenho a agradecer à minha irmã também, pela vitória, pela paciência, porque não sabíamos como é que ia correr e vinhamos para tudo, mas correu bem e que haja muitos mais e que estejamos, que quem sabe aqui outra vez. Tempo one, baby. Nós entramos neste torneio sem expectativas de ganhar. Fizemos 4, 5 treinos antes desta competição, nunca tínhamos jogado juntos. Por as nossas expectativas, nós estávamos a pensar a lutar entre os 4 primeiros. Jogo a jogo fomos sempre acreditando e chegamos à final e vencemos. Em relação à organização, já não é a primeira vez que nós participamos. É uma organização muito boa deste torneio. Trabalha bastante para o voleibol de praia. E nós estamos satisfeitos com a organização e foi positivo para nós.
Isto foi uma sexta edição fantástica. Numa retoma após a pandemia em 2019, conseguimos bater recorde este ano em número de participantes e número de jogos. Tivemos 142 participantes, 210 jogos em 4 dias, que é algo fantástico, principalmente para que esta malta jovem consiga voltar à nossa competição. É de agradecer a todos os nossos apoiantes do voleibol, principalmente a malta mais nova que este ano esteve muito presente neste torneio. Apostamos muito no sub-18, tivemos uma grande adesão. Nos séniores também tivemos uma grande adesão, que é fantástico. E pá, eu acho que é de louvar todo o nosso esforço, o esforço de todos os membros do staff, que foram fantásticos dia após dia. E claramente queremos apostar novamente nesta competição em 2023, quiçá a nível nacional ou internacional, e vamos ver o que é que iremos conseguir em 2023.